Alô, tudo bom? Aqui é o Dan Cortaz e hoje eu vou responder uma pergunta do Pedro Paulo. Primeiramente, obrigado, Pedro, por mandar aí uma pergunta. E você que também quiser mandar aí, pode deixar um comentário aí, eu vou procurar responder. Essa pergunta ele mandou não aqui no YouTube, mas mandou lá no e-mail. Então a gente tem o nosso suporte, né, @direto.com. Se você quiser mandar lá, eu sugiro você assinar a nossa lista. Assina minha lista com o link aqui embaixo na descrição. E aí responde lá, pode mandar lá. Algumas pessoas não gostam de mandar no comentário do Face, tá tudo bem. Então fica à vontade para mandar lá pelo e-mail. Então a pergunta dele é a seguinte: como você adquiriu conhecimento, no começo da carreira para montar o seu negócio digital? Legal, então vamos lá. Rapidão, vou contar aqui a minha breve história, não sei se você conhece ou não, mas eu comecei com esse negócio de internet por hobby mesmo, por gostar. Gostava de ficar jogando na internet, jogava Tibia. Nossa, isso quando eu era bem molequinha. Sempre gostei muito de internet e comecei a fazer página lá naquele HPG antigaço, né? Não sei nem, acho que era do Eagle ou UOL, nem lembro direito. E aí acontece o seguinte, que nessa viagem aí, né? E aí, enfim, eu fiz trampo de tudo, né? Trabalhei em Brasília, cobrador de lotação, depois pedreiro, ajudante de pedreiro, não, né? Porque não tinha qualificação suficiente, mas ajudante de pedreiro, pintor, pintava paredes, portas e portões. Então, aí depois disso, né? Eu graciosamente recebi a notícia que meu pai percebeu que eu gostava muito de computador e resolveu me colocar no ensino técnico. Então eu fui lá pra. Voltei pra Curitiba, né? E aí meu pai me colocou no OPET. Não sei se você conhece ou não, se você é de Curitiba aí, do Bom Retiro. E aí simplesmente aprendi muita coisa lá: lógica, estatística de programação, estatística, programação, algumas linguagens, Visual Basic, Delphi e tal. E cara, ali aí eu viajei, né? Tinha coisas à tarde que às vezes fazia extracurriculares, tipo Dreamweaver e tal. Eu, nossa, vou entrar nisso aí. Entrei de cabeça, né? Falei, eu gostava muito disso. E isso assim, por exemplo, vou dar um exemplo que o primeiro site que eu fiz, na verdade, nem sabia fazer site ainda, só sabia mexer um pouco lá no Dreamweaver das poucas aulas que eu tive no sábado lá, no Opet, ou sábado era tarde, não lembro exatamente. Mas o ponto é que eu cheguei pro meu cunhado e falei, cunhado, pô, você tá precisando de um site? Nem lembro se ele comentou que tava precisando ou se não, não sei exatamente como que foi, mas eu só sei que eu ofereci para ele fazer o site e mesmo sem saber fazer. E aí ele aí basicamente eu pedi algo em troca também, que foi o computador dele, o Toshiba, que na época, cara, nem tinha computador. Eu lembro que na época eu tava juntando para comprar. Ou eu já tinha comprado um computador antigaço, eu comprei o segunda mão, né? Enfim, só sei que ele aceitou, né? Doido aceitou. E aí eu fiz o site da melhor forma que eu pude. Mas como que eu fiz esse site mesmo sem saber? E aí que tá o ponto, né? Sem saber fazer assim, propriamente dito. Eu procurei um mentor, que é o Guilherme Stum, que, enfim, é um grande amigo que eu conheço há muito tempo e que me ajudou muito lá no começo, mas muito mesmo. E a gente junto decidiu fazer, ele me ajudar ali e tal. E a gente criou um CMS, um gerenciador de conteúdos. E basicamente dali saiu o projeto. Então, cara, um dos meus maiores aprendizados, né, respondendo a sua pergunta, foi com mentores. Mentor, no caso, o meu mentor ali principal foi o próprio Guilherme Stum, né, que me ensinou ali a programar PHP e tal, e me ajudou a fazer tudo que tinha que fazer para montar aquele site ali, né, e deixar aquele site bem legal. Ficou bem legal até, né, e aí a partir disso você vai se interessando. Então eu sempre busquei muito conhecimento em relação a site, né. Então fui lá descobrir que tá, o Dreamweaver não era bom para fazer porque tinha tabelas, né, e você precisava fazer sem tabelas, só com CSS e tal. E eu comecei a programar então só a div, o esqueleto puro, né, e aí fazia o CSS por fora e tal, né, que o pessoal chamava na época de tableless. Tem até um site antiguíssimo, antigássimo, né, chamado tableless.com.br. E ali eu li os conteúdos do cara e tal, e eu ia, engajava e pegava layouts para fazer às vezes por conta, assim, nem era pago. Eu pegava um layout lá, fazia, pô, vou fazer aqui na programação e tal, e aquilo ali foi evoluindo. E nesse processo também, como eu já tinha um site, né, já tinha feito o site dele, ficou mais fácil, né, oferecer esse serviço para outra
outras pessoas. E aí foi quando eu consegui trocar um site pela passagem aérea para ir para Nova Zelândia. Basicamente, né, o preletor, que é o Luciano Subirá, que eu fiz o site para ele, ele ba basicamente pagou a passagem, né, então foi lá na agência, deu o cheque lá para a agência direto. E aí o outro, né, eu fiz para agência de estudantes na Nova Zelândia, né, então ao invés de pagar o curso, eles foram lá negociar, eles têm lá uma negociação diferenciada, né, com o curso e tal, para eles fica até muito mais barato. E aí eles pagaram lá direto, enfim, né, fizeram minha matrícula e eu fui, né? Então, sendo bem sincero, nem tinha muito dinheiro nessa época, quer dizer, quase nada. Eu lembro de estar indo pro aeroporto, meu pai perguntar quanto você tem de dinheiro. Eu falei, ah, deve ter uns, nem lembro, né? Mas vai mais ou menos uns 300, US$ 400, imagina. E ia pra ficar 4 meses na Nova Zelândia com US$ 400 no bolso. E aí ele foi lá, e esses US$ 400 ainda, uma parte, né, porque pra aplicar pro, eu não tinha muito dinheiro, então pra aplicar pro visto, pedir emprestado. Pedi emprestado, não, pedi pra minha irmã, né? Ela pagou o visto lá, que o visto é considerável na época, pra mim pelo menos R$ 900 na época. E aí o restante eu tinha juntado de trabalhar mesmo em loja. Eu trabalhava carregando cartucho, enfim. E aí meu pai foi lá e sacou uma grana e me deu. E quase que eu não entro na Nova Zelândia, inclusive, por conta disso, porque os caras, pô, mas você tem tão pouco dinheiro e tal. Mas enfim, aí no final das contas deixaram ir, porque eu falei que tinha lá acomodação paga e tal. E na verdade nem tinha, porque na verdade tinha, né? Porque ia ficar lá 2 semanas na casa do dono da agência, de graça lá, ou de graça ou paga, nem lembro exatamente, mas só sei que consegui entrar no país e aí fiquei lá 2 anos. Então foi esse foi o começo. E aí lá na Nova Zelândia eu fiz de tudo, né, absolutamente tudo. E só que eu não gostava de fazer tudo, né, tipo lavar banheiro, ajeitar negócio de kitchen hand, né, que o pessoal chama, catar copo na balada, cotovelada no olho, né, back bar, repor bebida e tal, eu não gostava. Então, primeiro lavando carro, nossa, lavando carro, lavei muito carro na Nova Zelândia. E aí a primeira oportunidade que eu tive, eu entrei numa empresa de marketing, né, de fazer site, uma empresa que fazia site. E aí depois eu posso contar melhor essa história, mas foi basicamente, novamente, então, para reforçar esse ponto, portfólio. Então, uma vez que você faz um trampo, fica muito mais fácil você fazer os outros. E como aprender? Cursos, né? Sensacional, o curso do OPET foi muito bom. Lógica, né? Estatística, coisas que, queira ou não, você tá lá, parece um zumbi lá vendo aquele tanto de coisa, mas eu gostava, né? Então aquilo ali fica, né? É uma carga que você leva pro resto da vida, né? Um pensamento mais lógico e tal, solucionar problemas, programar, né? Programar, porra, programar é uma coisa, uma característica muito boa, uma habilidade muito boa que você pode desenvolver, independente da área, né? E aí o ponto é o seguinte, só que isso não acho suficiente. Eu realmente acredito que nós todos precisamos de mentores para várias coisas que a gente faz na vida. E para nessa específica foi para programar sites em PHP e também falando lá do Tableless, né? Por programar sites depois sem tabelas e tal. E aí isso tem sido durante minha vida inteira, né? Para lançar produtos aí com Érico Rocha, para aprender a fazer funil. Né, de e-mails com o Renato Moreira, que hoje é nosso sócio em alguns projetos, né? E aí vai pro lá fora, né? Tem alguns mentores lá fora que eu vejo, não ter medo de fazer vídeo no YouTube aí com o Tai Lopes, dá a cara a tapa, né? Coloca sua opinião, coloca seu rosto ali na frente. Então tem muitas coisas que eu vou aprendendo, Marcos Marques aí a gerenciar melhor o negócio, né, a criar uma cultura de negócio, de empresa, né, são coisas que a gente está constantemente aprendendo com outros mentores. Então, é isso. Eu espero que eu tenha respondido a sua pergunta. Sei que ficou um pouco longo, 10 minutos agora, pelo menos aqui no meu timer aqui. Mas eu espero que você tenha gostado aí, beleza? Então, se você gostou, não esquece do comentário e do dedão no like aí. Dedão não, né? O indicador aí. Vai lá, desce um pouquinho, pai, tchau. E não custa nada pra você, pra mim ajuda bastante, né? Principalmente aqui a continuar com esses vídeos. E não esquece também aí de compartilhar com seus amigos, beleza?
Então, um grande abraço para você e até o próximo vídeo. Falou!